Bom, boa tarde, boa noite, bom dia, especialmente para a população de Sete Lagoas. Eu sou Samuel Marotta, idealizador e curador deste evento. Essa é a mostra Cine Rivelo, uma homenagem à sala de 1.100 lugares da cidade de Sete Lagoas, Minas Gerais. O Cine Rivelo foi inaugurado em 58 e, durante quase 60 anos, foi a sala mais popular de Sete Lagoas e região. Em breve, o Cine Rivelo passará por uma transformação e virará um complexo cultural moderno, com um grande teatro para aproximadamente 700 pessoas, uma sala de cinema, salas de aula, de convenções, um café e um restaurante. Essa mostra, ao mesmo tempo em que visa fazer uma singela homenagem ao Cine Rivelo, por tudo que ele representou à população de Sete Lagoas e região, também quer olhar para frente. Então, nesse sentido, temos aqui hoje, para uma conversa sobre gestão de cinema e curadoria, dois convidados especiais: Fabrício Cordeiro, programador do Cine Cultura de Goiânia, e Leonardo Bonfim, programador da Cinemateca do Capitólio, em Porto Alegre. O Fabrício é crítico, programador e curador de cinema. Desde 2016, é responsável pela direção e programação do Cine Cultura, sala de cinema da Secult de Goiás. Graduado em Letras, mestre em Comunicação, Mídia e Cultura, ambos pela Universidade Federal de Goiás, onde iniciou sua experiência como curador e debatedor ao idealizar mostra do Cine UFG entre os anos de 2009 e 2012. Também possui especialização em cinema e audiovisual pela Universidade Estadual de Goiás. Trabalhou como curador e jurado de premiação para diversos festivais, entre eles Goiânia Mostra Curtas, Quarto Festival Cinema na Calçada, Quarto Cinema na Calçada, perdão, Mostra Canavial de Cinema, eu adoro esse nome, e Anápolis Festival de Cinema. Foi editor da revista Janela entre 14 e 19 e realizou dois curtas-metragens: Leblon Marista, 2016, e Guará, 2019. Ambos escritos, dirigidos e montados em parceria com o Luciano Evangelista. Acrescentaria sommelier nessa bio aí também, Fabrício. Leonardo Bonfim é programador da Cinemateca do Capitólio em Porto Alegre desde 2015. Foi programador da sala PF Gastal, na mesma cidade, entre 13 e 17. Realizou trabalhos de programação para os festivais de Gramado e de Brasília. Desde 2012, é um dos editores do Cinematógrafo. Então, Léo, Fabrício, sejam bem-vindos aqui a este evento. Eu vou, assim, tentar propor uma dinâmica aqui, mas eu espero que a gente a subverta ao longo da conversa. Serão 20 minutos para cada um falar das experiências de gestão e curadoria em suas respectivas salas. Depois disso, uma rodada de perguntas de 25 minutos, que nem se, não, não vão ser necessariamente perguntas, mas questões acerca daquilo que for dito por vocês dois. E, no final, as considerações finais, de mais ou menos 5 minutos. Tá bom? Vou voltar aqui ao vídeo. Então, Fabrício, vamos começar por você. Assim, acho que é primeiramente, uma honra tê-lo aqui. E essa primeira fala, então, eu gostaria que fosse algo que tivesse a ver mesmo com a gestão do cinema, desde que você começou até hoje, passando mesmo pela gestão e também pela sua programação, pela curadoria, né? Assim, tudo que envolve essa experiência de programar uma sala de cinema. Podemos começar com você? Bom, primeiro, a honra é minha, né? Obrigado pelo convite, pela lembrança. A gente chegou a conversar antes, né? Eu acho que a coisa mais prazerosa de se conversar é programação de cinema atualmente, assim, para nós, imagino para o Léo também. Eu estou no Cine Cultura, que fica aqui no centro de Goiânia desde julho de 2016, né? Então, estou completando aí 5 anos à frente da sala. Eu penso programação e curadoria como um constante aprendizado, assim, né? A gente vai entendendo melhor o espaço, a gente vai entendendo, inclusive, melhor a cidade, conforme a gente vai trabalhando e construindo um trabalho de programação mesmo, né? Inclusive como amadurecimento como programador, e no meu caso, não só no meu, né? Eu sei que o Léo também, como a Cinemateca Capitólio é da Prefeitura, mas também como uma sala pública e como um servidor público nesse caso, né? Trabalhar com uma programação de cinema e sendo um funcionário público. Passa muito por, embora eu já fosse rato, assim, do Cine Cultura, né? Acho que fora minha casa era o lugar que eu mais frequentava em Goiânia, assim. Obviamente, depois que eu passei a programar, passou a ser, talvez até mais que a minha casa.
E eu já sabia do perfil da sala, né, um perfil de cinema alternativo. No caso de Goiânia, e Goiás, pode-se dizer que é a única 100% dedicada a esse tipo de circuito, né? Então a gente começa a pensar ali como programar a sala, no que significa isso, né? Então, Cinecultura é uma sala pequena de 88 lugares e basicamente, se não passar, não for lançar filmes, né, nela, alguns lançamentos não simplesmente não chegam no, numa capital, né? No caso, Goiânia é uma capital com 1,5 milhão de habitantes, assim. Por aí, entre 1,3 milhão e 1,5 milhão. Então, é entender um pouco a função da sala nessa esfera, né? Nessa metrópole, nessa cidade que não é tão grande, mas enfim, não tem outras tantas salas como ela. E entra também um pouco de. Uma das coisas que eu mais gosto, assim, no... Bom, começar do começo. Quando eu peguei o Cinecultura em 2016, tinha saído um amigo meu estava programando, né, o Marcelo. Ele teve muito pouco tempo para programar a sala, porque ele ficou 6 meses. 6 meses para programar a sala não é nada, né? É um trabalho muito pequeno para ir se conquistando público. E o Cinecultura, ele vinha de um momento realmente não muito bom, porque transição de governo geralmente é complicado, né? Então ele tinha perdido boa parte do público que ele tinha construído bem ali entre 2013 e 2014. Foi na época da Marcela Borello, do Rafael Parodi e do Luiz, né? Amigos meus também, que eles tinham retomado a sala depois de um longo período fechado e retomado muito bem. E aí, nessa transição, enfim, dificultou algumas coisas. A sala estava dando uma média de uma, duas pessoas por público, né? Quando a gente foi fazer o levantamento histórico, assim, de público dela. Então, era todo um trabalho a ser reconstruído, um público a ser reconquistado. E por frequentar a sala por muito tempo, por toda a minha vida, assim, eu sabia que havia, nesses momentos ruins, havia sempre aquela imprecisão, aquela má informação para o público mesmo. Muita gente não sabia se a sala estava fechada, se ela não estava funcionando. É uma sala um pouco escondida, fica dentro de um centro cultural e ela é um pouquinho escondida, assim, não tem nada. Embora fique no centro, na principal praça de Goiânia, ela não tem exatamente um letreiro, uma marquise, nada que indique que está lá, né, que existe uma sala de cinema ali. Então, não era só simplesmente programar a sala, mas tentar pensar uma forma com que a sala passasse a ser um pouco mais conhecida, né? Embora fosse uma sala com quase 30 anos, completou 30 anos agora em 2019, não demorou muito a perceber que pouquíssima, faltava muita gente ainda para conhecer a sala. Você conhece Cinecultura? Não, nunca ouvi falar e tal. Então isso a gente vai pegando, até conversando com as pessoas, né? Conversando em bar, conversando. É um pouco muito do boca a boca também. Então, era fundamental fazer com que a sala não fechasse em nenhum momento, né? Isso foi uma coisa que eu logo decretei como um mantra para mim mesmo e comecei a deixar claro, assim, no próprio funcionamento dentro do centro cultural, que o Cinecultura não fecha. O Cinecultura não fecha, o Cinecultura não fecha, até porque, como está dentro de um outro centro cultural em que muitas unidades fecham no fim de semana, até por ser dentro do prédio do estado, né, havia também a má compreensão, assim, por parte do público, de que o cinema também não abriria talvez no fim de semana, né? O que sempre abriu, mas isso nunca parecia ficar muito claro, assim, para as pessoas, né? E fim de semana é o melhor momento, né, de uma sala de cinema, assim. Então havia muito esse desejo de deixar claro que é uma sala normal, apesar de estar dentro do centro cultural e apesar de ser uma sala pública, né? E a gente aumentou, acho que logo depois de 6 meses, porque isso teve que ser um pouco gradativo, fiz questão de aumentar de 2 sessões por dia para três e depois quatro, para ficar de novo parecido com um padrão de cinema normal. Isso também dava mais visibilidade, forçar muito redes sociais. E com o tempo era isso, era tentativa e erro de tentar entender, de tentar fazer com que uma sala de cinema pública com alguns problemas muito específicos dessa condição passasse a ser uma sala muito mais expressiva, né? E
A sala tem um lugar muito privilegiado, assim, que é a Praça Cívica, que o nome oficial é Praça Pedro Ludovico Teixeira, né? Que em 2015, então um ano depois, acho que foi 2015, um ano depois de eu entrar no Cine Cultura, aconteceu algo muito bom na praça, porque a praça antes era aberta para carros. Então ela virava a praça bem grande, assim, e ela virava, ela era um estacionamento gigante, assim, as pessoas estacionavam os carros lá dentro e era um tanto esquisito, assim. E depois fechou, a praça não é mais acessível para carros, ela é aberta para pedestres e ciclistas, enfim, ficou uma praça muito mais, ela foi reformada pela prefeitura e passou a ser uma praça bem mais convidativa, assim, tem muita árvore, muito passarinho e tal. E porque isso às vezes não é tão óbvio assim numa gestão, porque isso, numa gestão geralmente é uma administração interna da sala. Eu vou tocar nisso também, mas eu tinha a impressão de que tinha esse lado não muito óbvio do que é gerir uma sala, porque você entender exatamente onde que ela se localiza na cidade. Então tá, a gente está nessa praça aqui que é incrível, que está perto de outras unidades culturais. Então a gente está perto do Teatro Goiânia, que é um prédio em arte deco maravilhoso, nosso prédio também é tombado, enfim. Está perto dos Bosques Buritis, assim, a distâncias realmente caminháveis, Vila Cultural Cora Coralina, são tirando o Bosques Buritis, né, a Vila Cultural e o Teatro são do Estado também. Então, era interessante pensar, por exemplo, a divulgação, sobretudo no Instagram, que você pega hashtag, vai pegando uns outros lados, assim, como atrair o público para uma ideia não só de uma ida ao cinema, né, que não é um cinema de shopping, mas uma ida a um cinema, no nosso caso nem é de rua, é de praça, como um programa mais completo, né? Um programa dentro de um programa da cidade, sabe? E mais ou menos ali entre 2018, entre 2017 e 2018, quando o público já estava se consolidando de novo, isso passou a ser um pouco o nosso discurso, né? Pelo menos ali da pegada que eu queria dar e transmitir para a equipe que trabalha comigo, para pensar um pouco isso, né? Eu passava um pouco dessas orientações para a comunicação da secretaria também. Então, porque é um programa realmente muito bom, assim, ao contrário de shopping, né? Você vai para uma sala com esse nosso perfil, você sai realmente para ver um filme, você sai de lá, tem um momento diferente, né? Então, seja você vindo de ônibus, ou de bicicleta, ou de carro, você tem que caminhar por essa praça tão bonita e emblemática de Goiânia, para ir a algum outro lugar ou mesmo voltar para casa, né? Então, eu comecei a pensar também a programação um pouco nesse sentido, né? Eu acho que o melhor exemplo que disso foi, talvez os dois melhores, a gente fez uma mostra em parceria com a Aliança Francesa e tinha os Guarda-Chuvas do Amor, do Jacques Demy, né? E inicialmente eu queria encerrar a mostra com os Guarda-Chuvas do Amor, mas eu inverti. A gente finalizou a mostra com... Esse era num domingo, né? Ela terminava num domingo. Um filme da Agnès Varda. E Os Guarda-Chuvas do Amor ficou para... 5 horas. Então, encerrava ali mais ou menos... Acho que ele tem uns 90 minutos. Encerrava 6:30, que era justamente no momento do pôr do sol. Então, a sala lotou. A galera saiu e tava dando... Era essa época já que tá rolando uma seca, assim, aqui em Goiânia, e geralmente tem pôr do sol muito bonitos, né? Então, tinha mais ou menos aí quase 100 pessoas saíram e tinha um pôr do sol realmente incrível, assim, um tanto rosáceo, que combina muito com o filme, inclusive. Foi uma sessão muito, muito mágica. Então, esse tipo de coisa eu fui entendendo com o tempo, mesmo frequentando a sala, junto com as pessoas, né, estando lá direto, entendendo... isso, a própria mudança visual da praça, né? E às vezes pensando nos filmes justamente nisso, quando era possível. E também arriscando um pouco, fazendo essas sessões um pouco mais tardias, principalmente nas mostras. Um questionamento muito grande, mas eu percebi que isso também era em função porque a sala não estava dando tanto público, é que essas sessões... A última sessão quase nunca passava, começava 8:30 e quase nunca passava das 10, assim. E aí eu fui tomando mais liberdade de fazer umas sessões um pouco mais tarde, porque o pessoal costumava questionar muito a segurança aqui no centro, né, na praça. E eu nunca achei tão arriscado assim. Não que não seja, mas é só você ter um certo feeling. Geralmente essas coisas são um pouco exageradas, mas a própria sala poderia ajudar um pouco nisso,
né? Então, eu comecei a fazer sessões um pouco mais tardias, quando era uma amostra, numa boa amostra, está sempre lotando, então você tem um grande movimento de gente. E aí depois a gente começou, enfim, a arriscar sessões de madrugada, né? É, fazer aí, periodicamente sessões, as chamadas sessões da 8 para as 11, começa aí 11 horas, termina 3 da manhã, e felizmente todas lotaram que a gente fez, né? Não faz muito, mas é isso, eu queria um movimento inesperado na praça, e antes o que era considerado perigoso talvez não seja tanto mais, porque você tem ali de novo 100 pessoas, né? Frequentando aquele espaço. O que mais? Em termos de gestão, são pequenas coisas, assim, sobretudo em sala pública, né? Quando eu cheguei, vou dar um exemplo banal, assim, mas que fez uma diferença enorme. Em 2016 tinha... Como é que tá meu tempo aí? Ah, pode ir. Pode ir? Pode, tá. Sim. Na minha conta aqui, você tem 10 minutos ainda. Ah, de boa, tá. Geralmente eu perco a noção. Essas gestões mais práticas geralmente são um pouco mais enjoadas, assim. Então, tinha... Tá, a sala no começo não recebia tanta gente, mas conforme ela foi ganhando um pouco mais de público, retomando o seu público, o fato de termos um galão de água ao invés de um bebedouro passou a ser um problema, né? Então, passou-se a ser uma certa prioridade conseguir um bebedouro e não um galão de água, porque o galão de água consome muito copo plástico e tem que ficar substituindo os galões, e às vezes, no fim de semana, isso era um problema, porque no fim de semana, realmente, só nós abrimos, né? Então, você não tem almoxarifado, você não tem o resto da unidade ali funcionando, né? Então, novamente, você tem que pensar a sala de acordo com... Ela está condicionada a um centro cultural maior que não exatamente tem o mesmo funcionamento que uma sala de cinema. E eu briguei muito por esse bebedouro, foi uma conquista muito emocionante, eu gosto muito dele, e, por incrível que pareça, resolveu alguns problemas, assim. Então, esse tipo de coisa vai aparecendo. Eu estou vendo ali o Léo dando uma risadinha, imagino que ele tenha talvez situações similares. Mas é incrível como coisa simples resolve o problema, cara. Né? A gente tinha que articular um pouco também a equipe de limpeza, justamente por causa de fim de semana um pouco mais movimentado. Mas pensando em gestão voltada especificamente para programação da sala... De novo, assim, eu fiquei muito empolgado quando eu consegui a licença guarda-chuva, né? Muitos trâmites burocráticos para conseguir comprar a licença, depois vai renovando ano após ano. Fiquei muito empolgado e imediatamente comecei a fazer algumas mostras, mas aí logo... E a licença guarda-chuva a gente faz a mostra gratuita, e aí logo eu percebi que eu precisava dar mais espaço entre essas mostras da licença guarda-chuva e os filmes que são lançados, né? Existe cobrança mesmo de ingresso. Porque começou a chegar, vinha gente perguntava, ah, quando é que vai ter mostra gratuita de novo? Né? Então tinha gente já esperando que a sala, para ver os filmes só gratuitos, assim. Havia esse risco, então eu comecei a dar um espaço um pouco maior entre essas mostras e tentar combiná-las de uma forma mais interessante, que não prejudicasse os filmes lançados comercialmente. Até porque os filmes lançados, a demanda de filmes lançados comercialmente passou a ser maior também, conforme a sala foi recebendo mais público, e esse tipo de coisa começa a rodar, né? Essas informações. E se antes a gente trabalhava com umas... Eu comecei trabalhando com umas 4, 5 distribuidores, aí entram as principais, né? Vitrine, Zeta. Mas em 2019, acho que a gente já estava trabalhando aí com... Até porque surgiram outras menores, né? Bem próprio o Dani, né? O Daniel lançou a Embaúba mais recentemente, com um belo catálogo, inclusive. Mas a gente já estava trabalhando, acho que com cerca de 15 possibilidades distribuidoras, assim, para uma sala que nem DCP tem, né? Então, eu precisava... Isso era fundamental, eu administrar, porque você quer passar o máximo de filmes possíveis, e é uma sala única, e simplesmente era inviável. O trabalho de programação, em grande parte, e muito tristemente, ele sei lá, 80% você dizer não.
nem é porque você quer, mas você tem que ficar buscando esses espaços, assim. Eu acho um desafio prazerosíssimo ficar buscando espaço na grade para filmes, colhendo minutos, 5 minutos às vezes faz uma diferença gigantesca, assim. Você se arrisca até do público trombar um com o outro, mas só para colocar um filme ali. Eu espero ter ido um pouco no lado que você que já quis abordar de começo. É porque gestão abrange tanta coisa, né, cara? Demais. Uma dúvida que surgiu aqui, Fabrício, como que aqui em Belo Horizonte, por exemplo, né, assim, a gente é um lugar que tradicionalmente, há um tempo atrás, tinha muitas salas de rua, hoje só tem belas artes de cinema de rua comercial, né, assim, porque a gente tem o Humberto Mauro, tem o Sesc Palladium, tem o Cine Brasil, mas também, mas são cinemas de retrospectivas e cinemas de formação. São ótimos, sobretudo esse Humberto Mauro, mas cinema comercial de rua, a gente só tem Belas Artes. Como que é a situação aí em Goiânia? Além da do Cine Cultura, tem outras salas aos moldes do Cine Cultura? Cara, tem o que agora estão numa situação muito muito delicada, né? Tem o Cine Hits, que são duas salas bem boas, duas salas históricas. Muito recentemente, quem as comprou foi o Frederico Machado, da Lume, né, de Maranhão. Acho que ele estava até revezando, morando um tempo aqui. E foi, sei lá, na minha cabeça foi tipo 6 meses antes de rolar a pandemia, então foi um timing muito, muito, muito ruim para ele. Não sei como está a situação do Cine Hits agora. Eu cheguei a ver que estava rolando uma vaquinha, alguma coisa, mas eu sei que é uma situação bem complicada. O Cine Hits chegou, antes de ir para o Frederico, chegou a abrir, claro, né, cobra aluguel e tudo mais, mas uma das edições do Fronteira, do Festival de Cinema Documentário Experimental, foi lá. E cara, são salas grandes, assim, se eu não me engano, as duas com mais de 200 lugares, uma tela alta, são boas salas, assim, bons espaços. Eu lamentaria muito se o Cine Hits não vingasse, mas no cotidiano passava, era voltado para uma programação mais popular, assim, então passava muito blockbuster e a maior parte dublado, né? Tinha um público cativo nesse sentido. Só não era o ingresso mais barato de Goiânia, porque o Cine Cultura é o ingresso mais barato de Goiânia, que é R$ 8 inteiro e R$ 4 a meia, e acho que lá no Hits era 6, 12, alguma coisa assim. E tem as redes do Cine Lumière, que seria um pouco semelhante ao que é o Frei Caneca, em São Paulo, que são salas de shopping, de perfil mais de shopping, mas que se abrem também a uma programação um pouco mais alternativa. Mas é aquele alternativo que hoje a gente poderia chamar meio termo, então vai ser aí, um Aquarius, por exemplo, né? Filme do Ricardo Darín, embora eu me surpreendi muito de ter visto eles colocando uma vez o Clarice ou alguma coisa sobre nós dois, é esse o título do filme do Petrus, que eu gosto bem, inclusive, e ficou lá, mas tipo, não fica mais que uma semana, geralmente, né? Até o Aquarius mesmo, que estava dando bom público, acho que o Aquarius lá nesse. Porque são perfis de salas que vão girar muito, porque é Vingadores, né? E eu nem julgo, né? Tem ali que fazer um lucro, né? É outra pegada. Enquanto o Aquarius com a gente ficou, se eu não me engano, 10 semanas, alguma coisa assim. Então. Ah, isso é uma coisa interessante. Embora não tenha perfis 100% alternativos como Cine Cultura, eu busco saber o que está passando nessas salas, até para. Mesmo que seja um filme que às vezes eu queira. Eu abro mão para dar uma diversificada nas opções da cidade, né? Então, ao invés de. Nem a sala nem compete, porque os perfis são diferentes, mesmo que sejam os filmes, né? Mas só para a pessoa, sei lá, abre o jornal ou vai procurar informação para. Pô, a Goiânia já está recebendo filme tal, né? Eu fiz isso com a Separação, por exemplo, o filme iraniano, né? E tinha gente pedindo Cine Cultura e eu explicava, né? Conversava assim: olha, já tá passando no Lumière, por exemplo, é um filme que eu até tenho interesse, mas já tá passando lá. Eu acho que é bom criar espaço aqui para o Cine Cultura, porque muitos filmes pedindo, sobretudo brasileiros, né? Então a pessoa fica com um pouco mais de opção mesmo. E cara, uma coisa que sempre foi muito fundamental para mim, Rica, ali no, na Secult, e agora, assim, eu já estou tendo experiência com duas gestões, né? Eu entrei no meio de uma gestão e depois mudou, né? Porque mudou o governo e tal.
Mas certamente eu sempre senti que eu tive uma extrema liberdade de fazer programação, uma extrema autonomia, e isso eu acho fundamental para o trabalho de curadoria e programação, assim, né? Não que não se tenha conversa de organização, planejamentos, né? Mas eu sempre tive muito, muito respeitado o papel como programador, né? Em todos esses anos, não importando quem estivesse lá. E isso realmente é muito gratificante, assim, nesse tipo de trabalho, né? Porque é um trabalho que exige esse tipo de liberdade mesmo, né? Ninguém nunca me falou que tipo de filme eu deveria passar ou não deveria passar. Enfim, isso é massa. É o cinema, isso é da história da cultura também, na verdade. Massa, Fabrício. Valeu demais, assim, é muito bom mesmo, muito bom saber, né, dos detalhes aí do Cinecultura. Depois a gente vai entrar em outros, mas eu queria passar, então, depois dos 20 minutos, até apitou aqui no meu celular, então a gente conseguiu fazer o tempo ideal. E aí eu queria passar, então, para o Leonardo Bonfim, para você, Leonardo, dizer da sua experiência também, tanto de gestão como de curadoria do Cine Capitólio. Muito obrigado, Fabrício. E seja bem-vindo, Léo. Obrigado, obrigado pelo convite, né? Sempre, como o Fabrício colocou, né? Falar sobre programação, ainda mais nesse momento que a gente já está tanto tempo sem programação, né? De cinema, enfim. Para quem trabalhava isso que o Fabrício coloca, de virar a casa, né? Acho que quem programa, acho que um espaço desse, que acaba vivendo também, né? Ali. Então, esse corte foi bem. Foi uma coisa muito transformadora assim para a vida, né? Acho que de todo mundo que trabalha com sala de cinema, né? Isso foi muito impactante. Então falar, pelo menos, é uma forma de, acho que, de reviver, acho que, esses momentos. Eu vou fazer um breve assim histórico ali da Cinemateca Capitólio, que é um espaço recente, né? Abriu em 2015. E que eu programo desde a abertura, né? Desde da inauguração. A Cinemateca Capitólio, ela funciona num prédio, né? Num cinema, num dos mais antigos, e preservado, certamente é o mais antigo cinema de rua de Porto Alegre, né? Um cinema que abriu em 1928. O Cine Teatro Capitólio, né? Enfim, teve uma longuíssima história, e isso é uma das missões da Cinemateca, de preservar essa história do Capitólio, e a gente já fez exposições de fotografia, e sempre que a gente pode, a gente recupera essa história. Completou 90 anos o prédio em 2018, a gente fez uma mostra com filmes de 1928, para, né, pegar esse. E recuperou, inclusive, o primeiro filme exibido no Cine Teatro Capitólio. Então, sempre que pode, a gente também reforça essa história, porque tem muitas questões ali que, inclusive, para além do cinema, a questão da preservação dos prédios públicos, que depois, claro, o Cine Teatro Capitólio não era público, mas foi tombado na década de 90, a prefeitura assumiu, teve uma longa reforma. A associação de amigos que se formou ali, que foi importantíssima para que esse cinema, que estava praticamente em ruínas, né, se tornasse uma cinemateca, toda ao mesmo tempo reformado, tudo muito novo, mas preservando mesmo a arquitetura original, né, as pessoas que vão, né, é legal isso a gente ver, as pessoas que hoje vão na Capitólio e que frequentaram, né, o Cine Teatro Capitólio em outros momentos, anos 60, 70, sempre, enfim, relembram, né, conseguem lembrar um pouco, pelo menos, assim, do que era, né, o cinema, né, nesse período. Então teve esse processo de restauração que foi longo, enfim, questões burocráticas, mudanças de governo, etc, muitas, né, difícil, realmente o prédio estava em ruínas, e foi feita uma reforma muito cuidadosa, né? E esse processo longo, que foi, eu não sei precisar exatamente quantos anos, mas mais de uma década, né? Desde o projeto, as discussões, né? Porque
Acho que é importante contextualizar, a Cinemateca Capitólio é mantida pela Prefeitura de Porto Alegre, né, e administrada pela Coordenação de Cinema e Audiovisual de Porto Alegre. Antigamente era a Coordenação de Cinema, Vídeo e Fotografia, que foi quem deu início a esse projeto, em parceria com a Fundacine, que é uma fundação, né, de profissionais do cinema do Rio Grande do Sul, e, enfim, um conselho, né, associação de amigos. Então, foi um processo realmente de muita conversa, e só em 2015, né, finalmente, né, o espaço abriu, como uma cinemateca, com espaço para preservação de filmes, de espaço para acervo, né, não só de filmes, mas livros, acervo fotográfico, enfim, aí filme, película, VHS, DVD, né, todos os formatos. E então teve essa abertura, e eu na época eu programava a sala PF Gastal, né? Eu não sou funcionário da prefeitura, eu fazia parte da equipe, era contratado da coordenação, né? Porque tem, enfim, a coordenação tem um orçamento anual, e dentro desse orçamento, por exemplo, tem que contratar um projecionista, um programador, né? E nessa época o Marcos Mello, que, né, crítico de cinema, programador também, que fazia a programação da PF Gastal, isso um pouco antes de 2015, ele tornou-se coordenador de cinema. E aí, justamente, ele me convidou para ser o programador da sala PF Gastal, isso em 2013, um pouco antes. E aí, quando vem a abertura da Capitólio, a mesma equipe que administrava a PF Gastal, basicamente com alguns acréscimos de acervo, mas a equipe da coordenação que tocava a sala PF Gastal já desde 99, com uma programação que eu acho que já tinha um perfil de cinemateca, já tinha uma... né, enfim, um cuidado muito grande, um trabalho do Marcos Mello, de outras pessoas ali que passaram por lá, um espaço incrível, assim, essencial para Porto Alegre, assim, nos anos 2000. Então, essa equipe migrou, né, e, na verdade, no primeiro momento, tocou os dois espaços, né, depois a PF Gastal fechou, porque o Centro Cultural também fechou para reforma, e isso em 2017, né, e ficou só a Capitólio. E aí, de alguma forma, a Capitólio absorveu uma série de programações da PF Gastal já muito enraizadas, assim, que a cidade gostava muito. Então, enfim, eu acabei assumindo, né, a programação, como a equipe foi a mesma, aí eu assumi a programação da Cinemateca Capitólio junto com a da PF Gastal. E esse primeiro momento foi muito maluco, porque como o projeto da Capitólio era um projeto mais antigo, ele não previa exibição digital, né? Ele foi feito ainda quando se pensava apenas em película para exibição de filmes no Brasil. Então, abre em 2015, e quando eu digo digital, não é nem DCP, assim, é qualquer digital, DVD, Blu-ray. Então, a loucura é que a Cinemateca abre em 2015 sem nenhuma opção de projeção digital, né? Num momento que já praticamente já não tinha mais distribuição de filmes em película, mesmo acervo era difícil conseguir, até porque aí entra o outro... dentro dessa história de tentativa e erro que o Fabrício colocou muito bem, né, tem esses percalços que, né, que na verdade vão definindo um pouco, né, o que é a programação de um espaço, mais do que, eu penso assim, eu quero isso, é o dia a dia, o cotidiano, as impossibilidades, né, que acho que vão dando forma, e claro que também o trabalho, a criatividade, quem trabalha com programação, mas as condições acabam, né, moldando um pouco da programação, e aí a gente tinha esse problema na Capitólio, que era... só 35mm e sem dinheiro. Foi uma época que o orçamento praticamente zerou, né, para a programação. Então, não tinha como, por exemplo, se a gente tinha dinheiro, dá para trazer filme, película de outros países, pensar super mostra, seria lindo, né, fazer, ficar 2 anos ali só com película, trazendo filmes de fora. A gente não tinha essa opção. Então, num primeiro momento, a gente tinha um pouquinho, juntando moeda mesmo, conseguiu fazer uma mostra do Kiarostami, que foi incrível, em parceria com uma outra sala de cinema da Universidade Federal daqui. Então, a gente dividiu os cursos, dividiu os filmes, foi uma das programações inesquecíveis desses primeiros anos na Capitólio, e que foi um período também de quase de arqueologia, assim, tudo que existia em 35mm exibível no Brasil, a gente apresentou nisso, porque isso foi de 2015 a 2017. Né, foram 2 anos nesse, né, tentando assim, segurar. A Aliança Francesa foi assim, Cinemateca da Embaixada da França, que tem um acervo em película, esses filmes que o Fabrício comentou, até Os Guarda-Chuvas do Amor, a gente exibiu, e alguns filmes até já tinham sido exibidos em Porto Alegre, na própria PF Gastal, mas enfim, não tinha muita opção,
fiz mostra do Chabrol, enfim, os franceses todos, a gente, assim, nos 2 anos, a gente secou a fonte, assim, do cinema francês, e até não só francês, porque esse acervo deles é bem interessante, tem coisas também de outros países, né? E, claro, a parceria com a Cinemateca do Man, que também tem um acervo em película. Na época, a Cinemateca Brasileira já estava com problemas, então a gente não conseguia cópias, né, de lá. Mas a Cinemateca do Man, né, foi também um super parceira nesse momento maluco aí do 35mm, que foi quase uma despedida. A gente ainda exibe 35, tem o projetor, mas é cada vez mais difícil, né, encontrar cópia, os filmes estão sendo digitalizados, é difícil essas cópias circularem. Então, foram 2 anos assim, de overdose de 35mm, no momento que ninguém mais exibia 35, né, no país, praticamente. E uma despedida, assim, foi legal. Assim, e rever alguns filmes até recentes, dos anos 2000, né, que ainda tinham cópias boas. Foi muito legal esse primeiro momento, assim, mas muito difícil. E aí, em 2017, através de um patrocínio da Petrobras, que a Fundacine, essa parceira, essa cogestora da Cinemateca, junto com a coordenação do cinema, foram 2 patrocínios da Petrobras que eles conseguiram, né, nesse período, um em 2017 e outro em 2019. Em 2017, com esse patrocínio, a gente conseguiu o projetor DCP. Aí a gente saiu do nenhum digital para o DCP, né? Foi uma coisa assim, saiu do zero possibilidades para um negócio que abriu o mundo, porque, enfim, na prática a gente vai descobrindo que, por exemplo, o projetor DCP, um arquivo digital, por exemplo, de um filme, ele melhora muito a qualidade, e depois a gente descobriu que a gente consegue transformar o arquivo digital para o formato DCP, aí melhora ainda mais. Então, abriu um leque, assim, né, de possibilidades de programação. Aí eu digo que, assim, esses 2 primeiros anos foram essa loucura, o que tinha, a gente exibiu o que tinha, e depois, a partir de 2017, a gente conseguiu pensar mais uma programação. E, enfim, sempre um trabalho coletivo mesmo, junto com o coordenador, foram vários que passaram, né, nesse período. O Marcos Mello já não era mais, em 2017, quando teve esse período da digitalização, mas seguia na equipe, então era um trabalho muito coletivo, de troca de ideia, de programação, né? E, ao mesmo tempo, Porto Alegre também tem, enfim, muitas mostras, muitos festivais, então também a gente recebia muitos projetos e com o digital isso aumentou também, né, essa possibilidade da gente receber mostras. Então, eu vi que a programação da Capitólio ela tem esse caráter assim, coletivo, né? E aí, a partir de 2017, a gente conseguiu organizar né, assim, pensar primeiro na questão primeira da Cinemateca, que é a preservação e memória do cinema do Rio Grande do Sul, né? Com a película, a gente exibia filmes, né? Tinha filmes em película, mas muitos não tinham, as películas não estavam em condição, outros mais recentes a gente não conseguia exibir, enfim, ainda ficava com uma certa limitação para esse trabalho enfim, difundir mesmo a história do cinema do Rio Grande do Sul. E a partir de 2017 a gente conseguiu implementar bem essa vocação mesmo, primeira da Cinemateca, e que é assim, mais do que, por exemplo, fazer mostras de cinema gaúchas, né? A gente fez algumas, a gente fez uma mostra em cima do Super 8, que foi um momento importante, né, do cinema do Rio Grande do Sul, ali no final dos anos 70, início dos anos 80. A gente fez algumas mostras mais temáticas, mas a nossa ideia principal era que sempre, né, na medida do possível, a gente tivesse filmes produzidos no Rio Grande do Sul nas mostras, ou com sessões especiais, para sempre ter, né, um filme, né? Para não ser aquela coisa, num mês vai ter 20 filmes, depois, até porque queima, né, os filmes, depois não tem mais, com muito tempo sem. Então, a gente começou, a partir de 2017, a pensar essas diretrizes, né, de programação. Então, essa é a primeira, né, que acho que é a mais importante da Cinemateca. Ao mesmo tempo, a gente, né, enfim, é uma Cinemateca, acho que toda Cinemateca também tem esse compromisso com a história do cinema, né, e então a gente sempre pensou uma forma de, assim, todo mês ter alguma mostra histórica, assim, que de alguma forma contasse alguma história do cinema, e isso foi bem interessante, e de alguma forma isso é a continuação do que a PF Gastal já fazia, né? A PF Gastal já tinha já desde a abertura em 99, já tinha essa, como eu falei, já tinha uma cara de Cinemateca, uma programação bem com perfil de Cinemateca e com esses ciclos históricos. Eu não estudei cinema, por exemplo, mas tudo que eu aprendi de cinema foi em sala de cinema,
praticamente a PF Gastal foi responsável assim por boa parte assim dessa educação, assim, de vendo os filmes, descobrindo cineastas, né? Foi um espaço de formação para mim, né? E a Cinemateca eu vejo que continuou um pouco essa linha, e a gente, é legal ver público jovem hoje, muito jovem, agora sem cinema, né? Mas te acompanhando nas redes sociais, o pessoal que segue a Cinemateca, que viveu a mesma coisa com a Cinemateca, né? Como esse espaço de formação, justamente em função dessa, também dessa preocupação em ter essa história do cinema ali sempre, não só presente, mas também, inclusive, provocar mesmo essa ideia do que é a história do cinema, né? Sempre com não exatamente aquela história com H maiúsculo, só com os filmes, os cânones de sempre, então também, que já vinha da PF Gastal. A PF Gastal tinha uma coisa que eu acho incrível, que era, assim, de saber, assim, eu acho que isso, que é um trabalho que o Fabrício também faz, eu acho que isso também, acho que separa um pouco, assim, das salas ou cinematecas, que, assim, por exemplo, Godard e o Lúcio Fulci estão na mesma prateleira, assim, tem espaços que jamais vão admitir isso, né? Lúcio Fulci é trash, sei lá, é uma coisa que não... E a PF Gastal vinha com essa, já tinha isso, né? No DNA, assim, era um espaço que exibia, enfim, são duas figuras geniais, importantíssimas da história do cinema e estão lá em cima. Então, é muito legal ver essa continuidade, enfim, que como eu fui formado um pouco por essa ideia, eu não tenho nem como programar de outra forma, ver uma galera jovem também assim, com essa cinefilia que vai do terror, que muitas vezes enfim, estigmatizado como filme, né, de segunda linha, ao, entre aspas, filme de arte, esses cânones, né, desse... Então é muito legal ver esse trabalho de formação, né, acontecendo na prática com o público jovem, uma renovação de público. Então, essas diretrizes, ao mesmo tempo, a gente teve uma outra questão, que era as estreias, né? Assim como o Fabrício colocou, até a gente trabalha um pouco menos, acho que, do que o Fabrício faz em Goiânia, com as estreias, porque Porto Alegre tem muitas salas, né? Tem um circuito ali perto da Cinemateca mesmo, no centro, a gente tem muitas salas, tem os cinebancários, por exemplo, que estreia filmes brasileiros, filmes latino-americanos, tem os cinemas da Casa de Cultura Mário Quintana, com três salas, que também exibe muitos filmes, então não tem essa necessidade, né? não é tanto, a gente não fica com essa obrigação tão grande, enfim, de deixar o circuito mais vivo, né, de estreias. Mas, ao mesmo tempo, quando a Cinemateca abriu, eu fazia uma conta, assim, de filmes que não estreavam, assim, ainda eram muitos filmes que não estreavam em Porto Alegre, especialmente porque essas salas não tinham DCP ainda, né? Agora já melhorou um pouco a situação, mas na época nenhuma tinha. Então, a Capitólio foi a primeira a ter um DCP, desse circuito do centro. Então, muito filme que a distribuidora não queria fazer Blu-ray, não queria, né, outro formato, só DCP, tinham muitas distribuidoras um pouco ainda mais, enfim, conservadoras dentro dessa ideia de programação. E, assim, abrindo um parênteses, também não só conservadoras, porque alguns filmes também realmente, enfim, por questões de segurança, não disponibilizam outros formatos, porque o DCP você tem a senha, o código, né, para rodar. Então, a gente também, né, isso, história do cinema gaúcho, provocar um pouco a história do cinema e, ao mesmo tempo, ser um espaço de exibição comercial, né, estrear filmes, e foi muito legal, porque a gente, desde o início, ainda no período 35mm, a gente conseguiu repescar alguns filmes que não tinham estreado em Porto Alegre, e depois, com o DCP, aí foi uma festa, assim, que a gente pôde exibir todos os filmes, nem todos, né, porque tem essas coisas da distribuidora que não quer a sala independente, né, e aí fica segurando o filme para uma sala de shopping, aí passa 2 meses e já passou um pouco o momento do lançamento, a gente teve alguns problemas com isso, são questões ali da prática que a gente descobre, qual é a programadora que quer muito exibir o filme, qual é a programadora que não faz tanta questão, que prefere, inclusive, deixar o filme na gaveta, assim, a gente viveu muitas situações dessas, né, mas, ao mesmo tempo, a gente conseguiu, acho que, abastecer muito, assim, a cidade de filmes também, sei lá, assim, filmes do Lavi Dias, de 5 horas, que mesmo cinemas independentes é difícil, né, e a gente, tá, vamos botar o filme, né, vamos botar. Porque uma coisa que nos deu segurança, assim, nesse momento, pós-DCP, é que a gente teve um crescimento de público muito grande, assim, muito grande. Acho que essa junção de né, essas diretrizes diferentes
somado principalmente às sessões especiais, né, sessões ligadas a cineclube, sessão com debate, a gente tem um projeto Raros, que era um projeto da PF Gastal, que a gente absorveu, que foi um sucesso, assim, de toda a sessão lotada, para ver filmes B dos anos 70, enfim, filmes muito malucos, filmes, sei lá, da novela Vaga Indiana, coisa que o público nem sabia o que estava indo ver muito bem, e foi um... E esses filmes da PF Gastal, a gente vê como, às vezes, mesmo perfil de programação num lugar não funciona. Quer dizer, essa questão de não funcionar é cruel falar, né? Mas tem um público menor, em outro espaço o público é, sei lá, 20 vezes o público que frequentava. Né? Como o lugar também importa, isso um pouco o Fabrício comentou, né? Essas questões que não só a programação, mas... Né? E mesmo ali no mesmo bairro, próximo, mas é uma questão assim, de localização, de um momento também de revitalização de um espaço, de um lugar, né? De uma rua, isso tudo influencia muito. Então, como a gente teve essa segurança de um público crescente, assim, e crescente mesmo, a gente ficou muito surpreso, porque era assim, a gente teve, por exemplo, 2017, 2018, uma média de 30, mais de 33 espectadores por sessão, assim, isso foi uma coisa meio inacreditável, porque mantendo esse perfil de programação, enfim, não tinha blockbuster, não tinha filmes, e aí era engraçado, porque passa essa ideia, nossa, a sessão está sempre cheia, não, a gente justamente ficava com, a gente não tinha muita sessão meio termo, né? Eu acho que isso era uma coisa muito legal e que eu defendo muito, assim, porque... E aí a gente conseguia jogar muito com isso. O filme que a gente sabia que ia dar... Por exemplo, agora, um pouco antes... Agora não, né? Já tem um ano, né? Mas um pouco antes de fechar pela pandemia, a gente fez sessões comentadas do Parasita, por exemplo. A gente já sabia que ia ter que fazer reprise do debate, assim, porque o momento ali pré-Oscar e o filme bombado, então a gente sabia... Então, era aquela coisa, o Parasita não é um espaço comercial, então o pagar que eu uso aqui é num sentido metafórico, né? O Parasita pagava o filme, sei lá, do Lavi Dias, que tem 5 horas e que naturalmente não vai ter, era ali, 5 pessoas, e até porque era difícil, inclusive, encontrar um horário bom para exibir o filme, né? E filmes brasileiros também, muito independentes, muito específicos, né? E que era importante, acho tão importante ter cento e... para um espaço que não precisa da verba, do dinheiro, da bilheteria para se manter, né? Como se manter como espaço público. Nesse... Então, é tão importante ter 164 pessoas, que é a lotação, quanto 5 vendo um filme. Né? Então, isso... E, às vezes, o filme fica muito tempo, e aí começa a ter um boca a boca, né? O público, né? Acho que cresce. Né? Então, acho que... De alguma forma, isso deu uma segurança para a gente apostar mais, inclusive, em experimentar a programação, né? De exibir filmes que as pessoas talvez não conhecessem. Uma coisa que a gente fez foi muito legal, porque a gente notou que, apesar de nas redes sociais, te pega hoje, entra no Twitter agora, tudo que as pessoas querem é filmes dirigidos por mulheres, filmes da América Latina, filmes africanos, filmes de realizadores e realizadoras negros, mas na prática, né, isso às vezes é muito mais um perfil social que a pessoa cria do que justamente mais uma vontade de conhecer mesmo essa cinematografia, de sair de casa e ver um filme de Burkina Faso, por exemplo. Então a gente notou que nesse momento já após digitalização, 2017, que quando a gente exibia um filme africano, apesar do público da Capitólia, esse público mais jovem, se a gente entrar se a gente fizesse uma enquete na internet, certamente ganharia, se as pessoas querem ver isso, cinema africano e tal. Na prática, não era bem assim. A gente botava um filme contemporâneo, né, sei lá, do Senegal, e ia lá uma meia dúzia, e David Lynch, o Bergman... Levava essa galera, né? Essa galera jovem que na internet tem uma outra... Enfim, que não está ali, acho que, babando Bergman e David Lynch. Né? Então, mas acho que isso é normal, porque a gente tem 100 anos de cinema, mais de 100 anos de história de cinema, colocando todo um universo à margem, né? E reforçando, né? Uma pequena quantidade de filmes que são os filmes que devem ser vistos, os grandes cineastas, e acho que muito concentrado nesse cinema de arte europeu e no cinema dos Estados Unidos. Né? Isso, não tem, isso é muito natural. Mas como é um espaço público, a gente pensou assim, não, vamos então... O normal num espaço que precisaria da bilheteria, falar, então, ó, cinema africano, vamos segurar, vamos...
Eles falaram, não, vamos então 2018, e foi um ano muito importante, porque a gente não teve orçamento, não teve patrocínio para programação, então a gente teve que criar meio do zero. E, então vamos fazer, assim, vamos fazer um ano inteiro com filmes africanos, assim, contemporâneos, filmes clássicos, debates, muitos debates, e foi muito legal, porque a gente viu um público surgir a partir desses filmes, aumentar o público, aumentar o interesse em relação a esses filmes. No final do ano foi um acaso que a gente teve uma amostra de filmes contemporâneos africano produzida pela Ana Camila Esteves, né, lá da Bahia. Ela trouxe essa amostra para a Capitólio em dezembro. E foram sessões super cheias, assim, e as pessoas muito interessadas em filmes africanos. Então a gente viu que é aquela coisa de tem que ter, né? Tem que, não pode uma vez a sala vazia, chapão. Não dá, tem que ser o Bergman para lotar. Não, acho que tem que incentivar. Eu, por exemplo, pessoalmente, uma coisa que eu tenho aí é minha mesmo. Assim, qualquer filme que o Bressani faz vai entrar em cartaz em Porto Alegre. Pode ser o filme ensaio, aquele Batuque dos Aços que ele fez sobre Fernando Pessoa, que acho que não entrou em cartaz em lugar nenhum no mundo. Assim, lá, na época ainda era PF Gassal. Vai entrar, vai ter um público reduzido. E hoje é lindo, tem uma galera de 17, 18 anos que é muito fã do Bressani, assim, que apaixonada pelo cinema dele. Então, acho que é uma... E o próprio Bressani tem uma frase que sobre isso, que é onde tem um, pode ter um milhão. Né? Então, essa frase acho que pode ser lida de várias formas, mas pode ser, acho que, vista num sentido literal mesmo, que o público cresce. Né? E essa questão dos cinemas africanos foi muito forte, né? Enfim, na Capitólio. E acho que aí marcou um pouco... Acho que selou um pouco a identidade para a cidade, assim, da Cinemateca. Né? Do que as pessoas esperam da Cinemateca, do que elas, né, desejam encontrar na Cinemateca, e eu noto que é muito algo surpreendente, assim, algo que elas não exatamente saberiam ou que elas sabem que gostariam, né? Enfim, não é algo novo, assim, alguma coisa que fora assim do radar, do horizonte. Eu acho que isso marcou muito. E aí a gente vê esse público crescendo, se renovando, né? E que, enfim, acho que se consolidou com esses anos já na digitais, né, da Cinemateca, a gente podendo fazer mostras, estrear filmes e fazer muito debate, né, muito debate, muita conversa sobre todo tipo de filme, com muitos debatedores e debatedoras diferentes, e a gente nota que o público quer isso, né? Acho que para sair de casa hoje não é só o filme, não é só o filme, o debate, um filme de uma sessão única, com algum contexto especial, então... Acho que são marcas que ficaram assim, desses 5 anos, né, que a gente teve de programação, né, da Cinemateca, e que agora foram meio interrompidas. Né? A gente não... Léo, massa demais isso. Isso. Eu vou pegar um gancho nessa última coisa que você falou. Você já tinha comentado anteriormente, aí essa é uma pergunta e uma questão que eu vou jogar para os dois. Assim. Você falou uma coisa que eu achei muito interessante. Assim, eu não sou formado em cinema, mas eu me formei dentro das salas de cinema. Ali estava a minha formação. Né? E a gente tem aqui em Belo Horizonte, na verdade, historicamente, né, BH, nos anos 60 e 70, tinha algumas salas de formação, tal qual é Humberto Mauro hoje. Né? O Cine Pathé, por exemplo. Até comentei com você outro dia, que eu, lendo o livro do Márcio Borges, Os Sonhos Não Envelhecem, ele cita várias vezes ali nas reuniões, sobretudo do pessoal do SEC, né, aqui em Belo Horizonte, ali nos anos 60, que eles, de repente, ali no Cine Pathé, estava passando uma amostra do Renoir, e outro lugar estava passando. Então, isso reverberou muita coisa para o cinema de Belo Horizonte, sobretudo para a crítica também, mas sobretudo para os realizadores e para as realizadoras. Né? Assim, isso foi uma coisa muito, muito forte, ou seja, se é possível falar em um cinema, enfim, de Belo Horizonte, assim, isso vem desde sempre, foram cinemas e cineastas que tiveram formação dentro das salas de cinema, dentro dos debates e coisas do tipo. O Cine Humberto Mauro também. O Cine Humberto Mauro é um cinema que, se não me engano, deve ter quase 50 anos, assim, eu posso ter por aí. E quando você pensa assim, nas formações de realizadores e realizadoras de Belo Horizonte que foram formadas dentro desse cinema a partir da programação, é uma programação que variou ao longo dos anos, mas sempre um repertório também de filmes, de cinemas, que não, normalmente você não vê, e aí eu acho que tem uma função muito importante de um programador, de um curador, que é mostrar que coisas existem. Né? Assim, eu acho isso uma coisa assim, fundamental do ofício. Né? Sem preconceito, você falou do Fute e do Godard, acho que é muito isso mesmo. Assim, acho que não ter preconceito contra qualquer coisa,
Acho que é um dos elementos mais fortes, né? Carlão falava muito isso também, né? Enfim. E aí a questão que eu vou jogar para vocês é a seguinte. Vocês acham que... Até que ponto vocês acham que o que vocês programam, tanto em Goiânia quanto em Porto Alegre, reverbera na produção cinematográfica dos respectivos estados e cidades? Essa é a questão que eu queria jogar para vocês. Assim, porque, bom, como eu disse... certamente o Cine Berto Mauro é responsável pela formação e por uma cinematografia extremamente criativa, né, assim, de Belo Horizonte, Contagem, todas essas pessoas que, por exemplo, o Afonso Shoa e o André Novaes foram programadores do Cine Berto Mauro, né, assim, e tiveram uma relação muito forte, não só com a programação corrente do Cine Berto Mauro, mas também com o Fórum Doc, com outros festivais que acontecem ali dentro, né. Me lembro muito bem de quando Everton Bellico, pelo Fórum Doc, programou Carlos Alberto Prates Corrêa, nunca tinha visto, uma galera também não tinha visto. Aí quando eu vi, por exemplo, Cabaré Mineiro, falei, é isso que eu quero da minha vida, é isso que eu quero fazer, é assim para mim fazer cinema desse jeito, sabe? Obviamente que não deu certo, mas eu acho que sempre parte muito desse contato com coisas que você não descobria, de repente o mundo inteiro se abre na sua frente, né? Então quando acontece isso, eu acho que vejo que a função social, né, de um programador se consolida, de um curador se consolida nesse momento. Então, assim, repetindo, né, até que ponto vocês acham que a produção, tanto de Goiás quanto de Porto Alegre, enfim, reverbera pelo contato dos filmes que vocês programam? Pode começar, se quiser, pelo Fabrício, depois Léo, podendo... Bom, a Capitólio tem 5 anos, né, assim, agora já tem mais, né, paralisado, mas, enfim, de programação. Então, ainda talvez seja um tempo curto para tentar ver assim, de que forma reverbera. Mas, como ela é uma continuidade, de alguma forma, da Sala PF Gastal, dá para pensar, né, na importância da Sala PF Gastal para a geração ali dos anos 2000, que é são as primeiras gerações saindo até das faculdades de cinema aqui, né, que os cursos começaram nos anos 2000. E eu lembro assim, muito de ver mostras, por exemplo, teve uma mostra da Claire Denis, que acho que foi em 2011, na PF Gastal, ela veio até, foi na época que tinha dinheiro. Né, E eu lembro de ver pessoal, ainda na universidade, enfim, assistindo aos filmes, a todos os filmes, e, por exemplo, o pessoal da Tóquio Filmes, que depois se tornou uma produtora bem importante daqui dessa geração, né, saída das universidades, o pessoal que fez Castanha, o Rifle, eu lembro deles, por exemplo, nessa mostra, assim, acompanhando todas as sessões, né, e outra galera também, né, pessoal que fez o Tinta Bruta também, acho que para essa geração eu noto como esses espaços, a PF Gastal e outros cinemas ali foram importantes, assim, não acho que, não, por exemplo, Claire Denis eu acho até direto, assim, eu consigo ver como aquela mostra de alguma forma deu assim, um certo, assim, moldou um pouco, até uma questão de estilo cinematográfico para uma geração, porque foi uma mostra muito, realmente muito importante com ela e tudo aquilo, marcou muito quem estava, né, presente. Mas, ao mesmo tempo, eu acho eu diria que as programações de cinema, não só da PF Gastal e depois da Capitólio, talvez sejam um pouco mais diversificadas do que é a produção, né? E por N motivos, né? Inclusive pelo fato de que a gente só tem universidades em Porto Alegre privadas, né, de cinema. Então, certamente tem muitas pessoas que frequentam, né, a Cinemateca e veem filmes incríveis, querem filmar, mas, enfim, não tem nem formação, né, não tem acesso. Também é um estado que não tem muitos editais, né, tem pouquíssimos editais de produção. Então, tem assim, outras questões que eu acho que diminuem um pouco o impacto nesse sentido, né, de aprender o cinema e querer fazer o cinema. Né? Eu acho que essa ideia de querer fazer cinema no Rio Grande do Sul, hoje, infelizmente, assim, não sei se eu acho que tem essas barreiras, né, que eu acho que, de alguma forma, limitam um pouco. Mas o impacto... É visível, eu acho, assim, consigo ver essa geração mais jovem, e não só mais jovem, tem o pessoal ali dos anos 90, o Gustavo Spolidoro, o Fabiano de Souza, que também são ratos de cinema, e, enfim, estão sempre,
e vão nos filmes e debatem, e aí quando você vai ver os filmes, você vê que alguma coisa ali ficou. Eu lembro, por exemplo, isso não foi nem na PF Gastal, foi no Santander Cultural, na época, um seminário de filme ensaio que o Jean-Claude Bernadet, que apresentou pela primeira vez na cidade Os Catadores e Eu, da Vardar. E depois, os Polidoro, anos depois, ele vai fazer um filme que é o Errante, que é totalmente em cima da, né, dos Catadores e Eu. Inclusive, ele fez um projeto de mestrado também, não é nem é assumido isso, essa referência, né? Então, ali você vê uma direto, né, assim, um evento que aconteceu numa sala de cinema, com debate, exibição, se transformou num filme, até numa mudança de paradigma dele como cineasta, assim, como criador. Então, eu vejo muito forte isso realmente no Rio Grande do Sul. Só uma pena que realmente as condições para que surjam novos realizadores e realizadoras são bem complicadas, né, aqui no estado. Eu acho que até por essa condição do cinecultura ser esse espaço um tanto quanto único, né? Esse tipo de responsabilidade vem junto automaticamente, né? E talvez, certamente, desde que o cinecultura existe, assim. Eu mesmo, embora eu não seja... Eu tenho feito só dois curtas, assim, mas pensando... Eu concordo com o Truffaut, fazer filme não é só fazer filme de fato, né? Mas fazer curadoria, fazer cinema, escrever, fazer cinema, até conversar e fazer cinema, de alguma forma. Mas eu mesmo sou muito produto do cinecultura, assim, né? Muito formado de lá. Eu tenho até uma... Essa história eu já contei várias vezes, mas eu lembro que eu saí de uma sessão do Queimada, do Giro Ponte Corvo, isso lá para... 2003, estava aí o André Leones, que hoje é escritor, enfim, ele tem até tem o filme Dias Vazios, que é baseado no livro dele, né? Hoje Está um Dia Morto. O André Leones é um amigo meu desde 2003, assim, que a gente fez um curso intensivo de um ano de cinema aqui, a gente se conheceu lá, enfim. A gente ia muito no Cinecultura e a gente saiu do Queimado e conversando e a gente meio desiludido, assim, falando, não, ninguém vai virar cineasta, não, assim. Aí eu brinquei, eu vou virar crítico de cinema e talvez programador e você vai virar escritor. E era meio que tipo de conversa que vinha do cinecultura, assim. Então tem várias formas de influenciar alguma coisa, né? No caso do cinecultura, eu acho inevitável, assim. Certamente é difícil perceber isso, né? Eu concordo com o Léo que sim, acontece, né? Eu acho que as salas oferecem essa oportunidade de trocas de experiências, assim, de descobrir muita coisa. E a gente fala aqui de descobrir, igual você deu os exemplos aí de um cinema mineiro, né, que é descoberto. E cara, às vezes você acha que um filme, um clássico obrigatório, sei lá, 80% das pessoas que estão ali conhecem o filme e não, assim, muita gente descobre ali, né? Para o nosso nicho aqui, por exemplo, um filme como Eles Vivem, que a gente teve uma sessão muito incrível, é uma descoberta que faz os olhos brilharem, assim, né? Eu tenho um amigo meu que ele ficou encantado, veio conversar muito comigo depois da sessão do Eles Vivem, e ele pegou para uma perspectiva muito doida, assim, que era... ele trabalhou muito com engenharia, então obra, então ele tinha muito contato com os pedreiros, né, com a galera da construção mesmo, assim. E o personagem principal deles vive é muito por aí, né, a galera que rala muito e tal. E isso de alguma forma tocou ele, assim, ele pirou muito no filme, não só por isso, porque é um filme pirante mesmo. Cara, uma semana depois ele reapareceu no Cinecultura, ele tinha uma tatuagem no braço, bem livre, assim. Eu achei aquilo sensacional, sensacional. Não, eu tava falando que isso eu achei isso incrível, a história do pedreiro que tem uma tatuagem do Delivery, assim. Eu falei que eu também tenho uma do Cristino Carro Assassino, mas é bobeira, é só isso mesmo. Ah, tá. Tatuagem de Ocarpter é sempre a favor. E assim, ele não exatamente mexe com o cinema. Mas ele trabalha num café que tem um cineclube, é o café, Elegia Café, cineclube, que aí teve o Cineclube Elegia,
que é uma galera que frequenta muito lá, então isso vira uma parte da experiência também. É um cineclube, por exemplo, que passa muito filme de terror, por exemplo, também, e de uma galera que frequenta muito o Cinecultura. Então, é isso. Muito, eles passaram a toda a sessão do Cineclube divulgar o Cinecultura. O Cinecultura, sempre que eu posso lá, que eu vou apresentar uma sessão, eu falo deles também. Né? Então, uma coisa começa a alimentar a outra, assim. E a gente percebe um pouco de similaridade de interesses temáticos, às vezes, e do que apresentar. Né? O Cineclube é muito disso, né? Também. E ajuda muito isso que eu e o Léo, a gente vem falando desses... De cara, esse perfil cinéfilo na raiz da palavra mesmo, no sentido de, cara, é um lugar para passar tudo, assim, nada proibido desde que não seja um snuff movie, assim, não tenha um crime acontecendo na tela. Assim. Agora, com os realizadores, também, até porque a gente passa, desde o surgimento da OEG, do curso audiovisual, né, aqui, mas não só ele, mas que começou a ter uma formação, de fato, mais formal, assim, e muita dessa galera mais nova passa a frequentar, e o Cinecultura virou esse lugar também para eles exibirem, muitos dos curtas são exibidos lá, né, os curtas goianos, a produção aumentou bastante também, nos últimos 5 anos, 5, 6 anos, certamente. Já temos longas goianas sendo lançadas comercialmente, né, você pega Tá Igual, pega os filmes do Daniel Nolasco, e esses filmes a gente faz sempre questão de ter debates, então a galera tem um contato mais próximo. E algumas sessões marcam, assim, filmes e sessões, né? Tem um... Cara, os primeiros curtas dessa nova geração de produção, assim, que teve um efeito, assim, foi Julho, Agosto, Setembro, do Jarléu Barbosa, que inclusive trabalha comigo na Secult hoje, e a gente também trabalhou na revista Janela juntos e tal. Foi um filme que muito simples, mas que a galera olhava assim, nossa, dá para ter um curta realmente. Parece que algo mudou, assim, né? Um curta com uma pegada popular, uma certa comicidade, um tanto quanto romântico também, e trazia uma Goiânia de um jeito muito leve. E eu sei de escutar de muita galera, e eram de egressos, os primeiros egressos do curso da OEG, e eu sei disso, esse curso ficou bastante, assim, eu sei de escutar de muita gente que olhar este curta fazia com que muita gente percebesse que era possível fazer algo bem acabado, algo com mais cuidado atualmente, né, nas condições atuais, né, um digital, alguma coisa assim. Era uma relação muito similar ao que o Kleber Mendonça fala de quando ele assistiu o filme do Lírio, né, me lembra? De Lampião, eu esqueci o título, gente, filme super, super importante. Eu esqueci, com a filha de Nação Zumbi, enfim. Vocês sabem de quem que eu tô falando. Nossa, deu um branco que eu tô envergonhadíssimo. E que o Kleber, essa é uma fala clássica do Kleber, né? Ele viu aquele filme no cinema, e acho que no São Luís mesmo, e falou: Nossa, é possível fazer uma longa-metragem em Pernambuco, né? Proporcionalmente é um pouco diferente, sim. Mas alguns desses curtos tiveram esse efeito. Um outro aqui é o do Getúlio Ribeiro, o que aprendi com meu pai, um dos primeiros curtos deles. Se não é o primeiro, é o segundo. Vai E Getúlio perfumar. Vai Perfumado, obrigado. E Getúlio Ribeiro virou um cineasta muito interessante, desse circuito criativo daqui. Inclusive ganhou a Mostra de Tiradentes 2 anos atrás, né, com o Vermelha. Então tá aí, né? Eu lembro de quando saí eu tava na sessão do que aprendi com meu pai, eu saí, eu dei um abraço nele que eu achei muito bom, né? Um planão, assim. O Vermelho é completamente diferente, ele é um diretor bem jovem, bem camaleônico, assim. Mas eu lembro de achar aquilo muito massa, assim, de trazer o interior, algo do bang bang urbano, lembrava algo de Beto Brant, assim, dos primeiros Beto Brant. E é uma galera que vê muito filme, cara, e tá muito no Cinecultura, e trocando ideia, e mudando o jeito de pensar também. Eu acho que a sala tem esse efeito, sim, e muita gente aqui. Vermelho, de fato, é um filme incrível. Gostei demais. Eu vejo muito de Candeias no filme também. Acho que tem talvez uma aproximação Em aí. qual, perdão? Candeias, eu acho que o filme, eu Não, mas em lembro. qual que No lembra? Vermelho. Ah, Tem sim, aham. um filme interessantíssimo. Eu fiquei muito surpreso quando eu vi também. Assim, o Candeias é um ogro sensível, né?
Vamos dizer assim, um ovo sensível. Você não é porque ele está filmando aquelas coisas violentas, de repente ele faz assim uma flor. Assim, ele é desse tipo Sim. Foi muito massa ver esse filme Tiradentes, até porque, não fazendo exatamente uma crítica, mas a própria mostra de Tiradentes, de alguma forma, virou isso de você já saber mais ou menos o que esperar dentro do próprio alternativo do contemporâneo, e o Vermelha foi um filme surpreendente, assim, de um jeito muito doido, assim, nossa, que filme esquisito, no melhor sentido da palavra, assim. Eu acho muito incrível essa coisa que o filme tem de trazer, né? E a gente estava até conversando sobre isso, dessa pesquisa que eu tenho em música caipira no cinema, de como que ele traz esse universo caipira, mas contemporâneo, né? Aquela cena, por exemplo, onde são os irmãos dançando Marília Mendonça numa sala bem clausurada, aquilo é bonito pra caramba, né? Assim, como que ele traz essa coisa do sertanejo universitário contemporâneo para dentro do filme, ele lida com esse universo popular, né? Ainda que seja um filme, digamos, experimental, né, em vários aspectos, assim, eu acho isso essa jogada muito, muito interessante, assim, do filme. Você me lembrou algo, só para finalizar bem rapidinho, vou Ah, passar a claro. palavra. Isso tem muito a ver com a gente falando aí de como que a sala influencia, talvez, direto ou indiretamente, isso de ser bem, de passar de tudo. Um filme anterior, um filme, acho que o Vermelha foi 2019, em Tiradentes, você pode estar confundindo os anos, como é em janeiro, eu sempre confundo os anos. Mas esse filme é super diferente, experimentalzão, esquisito, tipo, nossa, parece que tem tempo que eu não vejo algo assim. Mas ao mesmo tempo, um ano antes, tinha passado Dias Vazios, do Robinei, que é um filme com outra pegada, que já é classicão. E é interessante ver isso, assim, como até pouco tempo atrás a gente não tinha tantos longas, não tinha uma produção tão evidente, assim, e você vai tendo filmes em extremos opostos, saindo juntos, assim, né, em diferença de poucos anos, às vezes do mesmo ano. Tem sido bem massa observar isso aqui. Espero que continue. Pô, massa demais. Uma coisa, uma questão que eu queria colocar para vocês agora, talvez a gente possa, depois dessa pergunta, passar até para as considerações finais, assim, enfim. É sobre. Bom, a gente entrou, né, na pandemia, os cinemas se fecharam tal, e a escolha por vocês, além de tudo, né, além das outras coisas que vocês já sabem, é porque a sala tem esse perfil, é um perfil de formação com as mostras, os debates, mas também são salas que exibem filmes que vão entrar em cartaz, né? Filmes em cartaz. Como que vocês esperam, assim, como gestores e curadores, o porvir, assim, pós-pandemia, se é que a gente vai ter esse momento pós-pandemia? Mas assim, como que vocês imaginam, que vocês planejam, assim, a ocupação do cinema, uma vez que o gargalo está, né, assim, porque você tem vários filmes que eram para ter sido lançados nesse momento e que estão ali esperando, uns que já entraram em, mesmo alguns que já entraram em streaming direto, talvez eles busquem também umas exibições em salas, né? Então, imagino que tem aí um afunilamento muito grande, muitas possibilidades, né, assim, de programação. Como que vocês imaginam que vai ser a partir do momento em que o público passar a frequentar os cinemas de novo? Em termos de mesmo de distribuição, né, de pensamento nesse sentido, de distribuição dos filmes, assim. Não só se as distribuidoras não buscarem, eu vou buscar alguns. Tem muitos filmes que tava para entrar, ou mesmo eu tenho uma listinha no radar, assim. E vai ser um pequeno desafio, né? Porque muito acumulado, e quando volta quente, assim. Eu estou pensando realmente para 2022 mesmo, né? Eu acho que esse ano novamente não teremos oportunidade. E talvez isso de não, até pelo fator que tem isso, né, de a vacina ela prevê um não agravamento, mas ainda pode rolar um contágio, né, e tal. Então eu fico pensando em talvez segurar um pouco mostras e festivais no Cine Cultura, não realizar tanto, até porque são as que mais lotam, quase sempre lota. E talvez isso não seja o mais adequado num primeiro momento de retorno, né? E aí isso daria um pouco mais de espaço para trazer mais filmes comerciais, né?
E, cara, eu tenho uma lista para. Acho que pelo menos os primeiros 6 meses, assim, eu vou tentar tirar esse atraso, e trazer uma coisa ou outra. Mas eu fico pensando também, não vai ser muito diferente do que é o Silvicultura, não, de ficar pescando. É uma pesca mesmo, assim, e coloca o que onde, né? Lá a gente até trabalha com rodízio de horário, que é para não prejudicar filme nenhum, né? Os filmes, eles têm. Tem sempre 2 horários após 6 horas, geralmente, né? Após 5 e meia, 6 horas, 2 horários antes que. Sei, são os melhores e os piores, né? Embora no fim de semana o horário de 4 seja bem bom, 4, 5 horas. Então a gente inverte, uma semana fica noturno, a outra vai mais para o vespertino. Isso cria um pouco mais de chance também. Então vai ser uma ciranda doida aí por um tempo. E cara, mas eu acho que é isso, é sentir também. Eu tenho uma preocupação muito, muito grande com segurança, né? Com essa situação da pandemia. Então, uma coisa, por exemplo, que eu sei que eu não vou fazer logo no começo é emendar filmes muito próximos uns dos outros, assim, porque às vezes a gente deixava até. O ideal era tipo 15 minutos de intervalo, às vezes eu deixava 10, às vezes até 8, né? Você vai colhendo os minutinhos. Mas agora eu penso em deixar aí meia hora de intervalo, que é para também não deixar a galera se cruzando muito, né? Entre uma sessão e outra. Também é sentir como é que as vacinas vão responder, né? Esse tipo de coisa acaba passando pela cabeça também. Então, talvez eu tenha que fazer 3 sessões em vez de 4, mas é uma negociação aí. Mas, cara, é isso. A cultura é muito livre. A negociação com as distribuidoras são muito boas também. E, cara, se eu quero um filme, eu posso passar 2, 3 anos depois. Assim, o importante é passar lá, saca? O importante é passar no cinema em Goiânia, dar essa oportunidade de experiência no cinema, sabe? Valeu, valeu, valeu. Bom, da parte da Capitólio, acho que fica um pouco a ideia daquela, enfim, a pessoa que sofre acidente de carro se quebra toda, fica um tempo na cama e tem que reaprender a andar, né? Um pouco essa. Porque a gente vinha num ritmo muito frenético, assim, de 4 sessões por dia, sessão com debate, sei lá, 2 debates por semana, sala lotada, cidade, porque a gente. Teve uma questão ali que era um projeto do antigo governo de terceirização da Cinemateca, então a gente. Aí eu coloquei até com uma missão pessoal, assim, uma coisa assim: não, eu vou mostrar para eles que eles não têm como melhorar isso aqui, já que eles só falavam em número, né? Aumentar público. Você falou: não, não vão aumentar. E a gente fazia muito debate, era uma coisa meio insana, assim, que veio a pandemia, a gente, nossa, tem que desacelerar um pouco. E naturalmente o retorno. Só que esse é o problema do Brasil, a gente não tem certeza de nada, né? A gente não sabe exatamente como vai ser esse retorno, se, né? Enfim, fico invejando outros países, mesmo países aqui próximos, né? Argentina, que inclusive já reabriu os cinemas, né? Eu fico um pouco receoso de como, não só cinemas, espaços culturais. Me parece que estão aproveitando esse momento, alguns abutres ali aí do que é democrático ou não, do cinema, do streaming, do online, que o online, teoricamente, acessa, leva o cinema a mais pessoas. Eu acho que tem muito debate já sendo feito no momento que está tudo, né, incerto, mas eu já vejo, acompanho na internet algumas coisas, e eu tenho um pouco de receio, não em relação a Capitólio, porque Porto Alegre acho que é uma cidade que tem uma estrutura ali para esse retorno. Acho que muito tranquilo, assim, tem muitas salas públicas e tem um público que a gente sabe, assim, acompanhando o público, que eles vão voltar, né? Eles não vão para o online. Até porque eu noto, por exemplo, a galera jovem que frequenta a Capitólio, que lota a Capitólio para ver filmes brasileiros, para ver o André Novais, por exemplo, comentar o Temporada, não está vendo o filme do André Novais ou alguma coisa próxima, não acompanhou a Mostra de Tiradentes, mesmo podendo acompanhar online, não acompanhou a Mostra de São Paulo. Sim, pelas redes sociais, o que indica as redes sociais está vendo o Big Brother. Então, é muito interessante pensar que uma galera que estava no cinema, que é o cinema, que também viu o Big Brother, né? Não é algo que eles estão vendo só agora, mas que ia ao cinema para ver isso, André Novais, para ver filme indiano dos anos 70. Quando o cinema fecha, não necessariamente migra para as opções semelhantes online, né?
Não vai. Aí tem uma outra questão do que da importância de um espaço para a cidade. Então, eu acho que essa reabertura ela vai justamente reafirmar um pouco a importância desses lugares, né, como cinecultura, como a cinemateca, para cada cidade. Né? As pessoas vão querer, eu acho. Né? Vai ter essa urgência, essa necessidade desses reencontros. E, aí, claro, tudo tem que ser feito da forma mais responsável possível. Né? E o problema é esse. A gente não tem nem como planejar. Né? Ah, será que vão vacinar X? A gente sabe até que ponto, quando é que reabre. Então, é tudo muito incerto. Né? A expectativa, bom, na verdade, nem tem expectativa agora. Né? A gente já tinha, no início do ano, de uma reabertura, mas aí veio essa, entre aspas, segunda onda, que foi devastador. Né? A gente até queria reabrir, né, no nosso sonho do ano passado, exatamente no dia que fechou, com o mesmo filme. Assim, como assim, o ano não existiu, não aconteceu, vamos... E era o Touro Indomável, ainda, do Scorsese. Seria um acontecimento mais óbvio que isso não aconteceu. Talvez a gente seja 2 anos depois, né? A gente vai fazer essa brincadeira, assim, de que 2 anos não aconteceram, né? Não existiram. Né? Enquanto isso, aqui do lado, na Argentina e no Uruguai, já tem cinema. Enfim, as coisas estão funcionando. Tudo com um governo responsável, né? E responsável e preocupado com isso, né? Com esses espaços culturais, com o retorno dos espaços culturais, incentivando a frequência responsável desses espaços, né? Que é uma coisa que eu tenho muito medo no Brasil, nesses governos, né? Enfim, que eu acho que vão aproveitar esse momento, talvez, para deixar que espaços morram, que as pessoas não queiram mesmo sair de casa, enfim, eu tenho um pouco... Mas eu acho que, por exemplo, Porto Alegre vai segurar a onda, eu acho que Goiânia também, Minas também, Belo Horizonte, acho que também, Sete Lagoas, espero que também, com essa novidade, né? Deu uma... É bom, com o mundo novo, né? Com coisas novas, né? Isso ajuda. Não diga, por favor. A gente ia passar... Cancelei a sessão de... No dia que rolou o fechamento, assim, foi no meio, né? Rolou um filme, rolou outro, e a gente estava passando uma mostra. E ia ser o encerramento dessa mostra com As Filhas do Fogo. Que é um filme que tinha dado super certo pela Vitrina Filmes, e assim, libertáriozão, né? Todo... tinha muita gente querendo ver, assim, também a intenção era voltar com ele. E esse pavo queria honrar, assim, independente de quando a gente voltar com As Filhas do Fogo. Então, eu boto fé de voltar com ele, assim, voltar rasgando. Mas só complementar o que o Léo falou também, o Cinecultura estava num momento super bom, assim, ele estava ganhando público, que vinha de Bacurau e Parasita, né? Inclusive a pandemia quase que dá uma rasteira nesses dois filmes, assim, né? Por muito pouco, que foram dois recordistas de público ali no Cinecultura, e, cara, Parasita ficou 4 meses, e a gente tinha planos maravilhosos de dobrar o público em 2020, assim, tava indo super bem. Mas eu boto muita fé nisso que o Léo falou, assim, parece que a gente tá puxando sardinha para os nossos espaços, né, para o nosso trabalho, mas acho que tem uma distinção muito grande. Eu também notei isso, Léo, eu mesmo tive uma dificuldade de acompanhar os festivais online, assim, né, são festivais que a gente adora e tal, mas é isso, né, de repente muda uma chave do nada, assim, a gente tem uma certa dificuldade de adaptar essa dinâmica, assim, parece que está faltando algo, mas eu tomo muito... Eu sempre tive, voltando a falar especificamente de um pensamento de curadoria, assim, eu sempre tive muita dificuldade de responder a pergunta, quais os critérios que você usa para fazer curadoria, fazer programação, né? Eu sempre achei que eu dei uma resposta muito ruim, assim, incompleta, e hoje eu penso que talvez seja tentar sempre buscar o filme, uma combinação... Eu posso ver um filme... A gente já trocou essa ideia, né, de não gostar... Isso é completamente irrelevante, assim, mas você tentar encontrar algo ali que as pessoas vão ver e elas não vão ignorar aquele filme, elas não vão sair e vão... A primeira coisa que elas vão pensar é, tipo, o que a gente vai comer agora, assim, né? Tipo, elas vão ter um desejo de conversar sobre alguma coisa, assim. Então, tipo, não é um filme que a gente passa batido, né? Independente de que filme que seja, assim. E eu acho que essa experiência coletiva com Estranhos Anônimos, para usar aí uma expressão da Susan Sontag, assim, quando ela falava da decadência, morte do cinema lá dos anos 80 e tal ainda, claro que outro cenário, mas é que, cara, a experiência de cinema ali naquela hora, e voltando de novo ao sentido de cinefilia mais raiz, assim,
O melhor é quando ela está muito próximo de uma experiência religiosa, ritualística, sabe? De que, tipo, nossa, alguma coisa muito mágica aconteceu aqui comigo, sabe? Junto com outras pessoas que provavelmente eu nunca vi na vida, assim, a gente dividiu isso, sabe? Shows conseguem isso, muita coisa consegue isso, sim. E é meio que suspende um pouco o tempo, né? Eu lembro de achar desde criança, é uma magia até juvenil, assim, às vezes muito gostosa. Eu lembro de quando criança eu achava simplesmente muito massa o fato de você entrar num espaço, ficar por 2 horas, o mundo lá fora acontecer e acontecer outra coisa contigo, assim, né? O cinema é essa câmera que permite isso, assim. Quando você tem uma grande experiência com um grande filme, uma grande sessão, às vezes melhor do que um grande, mais do que um grande filme, assim, vai um pouco nesse sentido, né? Religioso não nesse sentido comum que a gente está falando, eu sei que vocês me entenderam, né? Mas você realmente sente aquilo de um jeito diferente. Então, acho que todo mundo fala que as salas vão acabar e agora todo mundo online. Eu acho que não, sabe? Acho que a galera tem uma necessidade disso e o cinema traz um pouco disso, assim, e tem essa força, né? Porra, muito legal. Adorei essa última fala, assim. E, bom, eu acho que eu vou, então, encerrar, e gostaria de encerrar com uma coisa, porque desde que me convidaram para fazer esse projeto, né, de uma ligação que tive do Anderson, que é um arquiteto lá de Sete Lagoas e que fez todo o processo foi um negócio, assim, uma luta para eles conseguirem tombar o Cine Rivelo, né? Assim, ele estava em vias de ser vendido para lojas de casas pernambucanas, eles fizeram todo o movimento lá na cidade, projeto de tombamento, conseguiram isso, e veio até a mim, em determinado momento, para pensar um pouco dessa programação de cinema lá. E é isso, ouvir experiências como as suas, assim, é muito enriquecedor para a gente, né? Assim, porque a gente ouve essas experiências e tudo. E tem uma coisa que talvez o que tenha mais me instigado nisso tudo é exatamente o fato de ser um cinema no interior, né? De ser um cinema fora do circuito das capitais. Acho que falei isso com vocês no primeiro, quando eu fiz o convite, né? Quando narrei essa experiência que eu tive conversando com Jeremias Moreira Filho, diretor do Menino da Porteira, um grande homem. Enfim, cara extraordinário, assim. Ele, por telefone, ele me contou como foi a experiência do Menino da Porteira com relação ao público, e o filme é com Sérgio, Reis, enfim, tinha toda uma... E o filme teve mais ou menos 5, contabilizados, 4 milhões de espectadores, assim, mas ele acha que tem, quase deve ter dobrado isso aí, em termos de ingressos não contabilizados. Mas ele fala que a força do filme, sobretudo em termos de público, começou no interior, né? Assim, começou no interior do Paraná, depois no interior de Minas, aí foi para o interior de São Paulo, então, assim, o grosso do público do filme, aí depois ele foi para as capitais, aí também teve um sucesso muito grande nas capitais. Mas pensar nisso, né, como o interior, como esse lugar que foi meio que perdido, né, ao longo da história, assim, né, assim, os cinemas dos interiores, que são tão importantes para o cinema brasileiro existir, para o cinema brasileiro resistir, isso é uma coisa que se perdeu. Eu acho que essa sala em Sete Lagoas, espero que ela seja, assim, assim, pelo menos em Minas, uma pontinha, uma sementinha que venha, que as pessoas entendam que o interior é um lugar fundamental para se ter salas de cinema, sabe? Não só nas capitais, enfim. Então, isso acho que foi o que mais me instigou, e agradeço muito ao povo de Sete Lagoas, né, assim, que abraça esse projeto, que abraçou esse projeto, ao Anderson, ao Alberto, enfim, as pessoas que estão envolvidas nisso, porque eu acho nobríssima, eu acho uma atitude nobríssima de pensar em possibilidades de manter essa chama cinematográfica acesa em lugares que não existe isso mais. Né, assim, lá existem shoppings, assim, não tem nada contra os shoppings, porque também é uma forma de exibição. Mas, paralelamente aos shoppings, acho que tem que ter. É importante que tenha outras possibilidades, outros olhares, até porque é isso, né? O que a gente estava falando aqui agora, assim, essa pergunta que eu fiz sobre formação, sobre até que ponto um cinema influencia em outras coisas. Não só a realização cinematográfica, pode ser a tudo, cara.
Pode ser assim, não necessariamente a pessoa vai sair dali, vai se tornar um realizador, uma realizadora, mas ela pode ser sendo bem brega como eu sou, uma pessoa melhor, assim. Ela pode ser uma pessoa melhor, ela pode ser uma pessoa que vê o mundo de uma forma mais crítica. Eu acho que o cinema causa isso nas pessoas, né? O Bergalá falava isso naquele livro muito bonito dele sobre cinema e educação, que o cinema salvou minha vida. Eu acho que o cinema tem esse papel, o cinema salva vidas, assim. Eu acho que isso é um ponto importante, né? E o interior também tem que viver isso, gente. Assim, não é só, sabe? Eu estou falando de Sete Lagoas, como é uma estrutura, mas eu estou falando da minha cidade, do Ouro do Turvo também. Eu tenho que ter. Eu acho que cinema é fundamental na vida das pessoas, mas tem que ter, tem que existir e tem que passar por um processo de um pensamento de programação dessas salas, mostrar que coisas existem. Não sei, eu não estou falando de ser pedante, mas assim, igual é isso, sabe? A gente falou de uma. Imagina, eu fico imaginando, Kiarostami. Kiarostami no interior. Assim, olha a diferença que ver Kiarostami faz na vida de uma pessoa, gente. Esse negócio é sério, assim, é um negócio sério, sabe? Então, enfim, encerrando, eu agradeço muito a presença de vocês, a conversa. Fiz dois amigos, assim, isso para mim é o que mais vale, assim. Então, muito obrigado, Fabrício, muito obrigado, Léo, por compartilhar conosco essa experiência de cinema, né? E realmente fazer cinema é isso também. Eu acho que é mais isso ainda. Assim, fazer cinema, sei lá, é mais até do que fazer filme. Fazer filme é só um processo. Fazer cinema é maior do que fazer filme, né? Enfim. Então, muito obrigado de coração mesmo, assim, e plantar junto com vocês a sementinha desse cinema de Sete Lagoas, assim. Muito obrigado também à população de Sete Lagoas, que abraça e vai abraçar cada vez mais esse projeto do Cine Rivello. Tá bom? Se tiver alguma coisa para falar também, eu, enfim, agradeço muito a presença de vocês aqui, de verdade. Total. Eu que agradeço, vocês dois, assim, com você, Samuel, a gente começou a trocar mais ideia agora, né? O Léo já conheço há algum tempo, assim, mas você tem total razão, assim, Kiarostami está na gente, pode estar em outras pessoas, né? Lutfut está na gente e isso não termina nas sessões, né? Então, obrigado aí. A gente vai certamente trocar muito mais ideia ainda, seja online ou pessoalmente, né? Já tem um vinho marcado aí, né, Samuel? Já estendo o convite para o Léo. E só aproveitar a oportunidade, esses encontros, assim, o Léo a gente se encontra em festival, né, no Olhar, no Festival de Brasília, e o Léo mesmo foi muito importante. Conforme eu fui, o Léo, o Daniel, né, logo que eu entrei na programação, fui trocando ideia, né, com uma galera que eu já tinha um certo contato. E, Léo, acho que eu nunca te falei isso, mas você sempre foi uma das figuras inspiradoras, assim, para a programação lá no Cine Cultura, né? Sempre foi massa, assim, trocar ideia contigo. E certamente já é com Samuel, passando. Agora eu estou até constrangido. Agradecimento duplo, então, né, pelo convite e por essa fala generosa, né, enfim, tu, assim, acho que as programações elas se alimentam, né? Acho que eu sou rato de programação. Depois que eu passei a trabalhar com programação, virei eu acho que não é um exagero, mas dá para dizer, exagerando, dá para dizer que eu gosto mais de programação do que de filme, quase. Eu fico olhando as mostras, eu fico vendo as salas de cinema, olha, esse aqui está fazendo isso, esse aqui botou esse filme, olha que legal esse filme junto com outro, olha essa sessão aqui. E é muito interessante mesmo, porque realmente provoca isso que o Samuel colocou, esse fato de ter esses filmes. E aí, enfim, agradeço mesmo o convite. Termino só com uma lembrança do Kiarostami na Capitólio, de uma senhora que depois se tornou uma mais assídua, sendo uma diarista ali da rua, do centro, que sempre amou cinema, uma senhora, mas durante, né, como os cinemas se fecharam em shoppings, parou de ir ao cinema, né? E aí a Capitólio, com preço acessível e tudo, muitas sessões gratuitas, ela passou aí ver muitos filmes, foi no Kiarostami, e eu não esqueço dela saindo na sessão do Alguém Apaixonado, né, que foi o último longa que ele lançou em vida. E ela fez um comentário assim, nunca nem sabia quem era Kiarostami, não conhecia nada de cinema iraniano, enfim. E ela falou assim: "Poxa, legal o filme, né, mas não tem fim. Esse filme não tem fim, acaba antes do fim." E, enfim, um pensamento super sofisticado, né, de alguém que não tem os códigos daquilo, não tem essa história do cinema, mas viu muito filme, né, a vida inteira, e durante um tempo ficou sem o cinema para ir.
pôde retornar, né, à sala de cinema e ter contato com muitos, com clássicos. Ela ama filmes clássicos de Hollywood, a gente exibe muito, mas tem o Kiarostami ali também. E ela viu o filme, entrou no filme, percebeu o filme, teve uma experiência incrível com o filme, estranhou o filme. E acho que esse tipo de coisa, esse tipo de experiência, justamente esses cinemas, esses espaços, e retomando uma sala no interior, por exemplo, né, acho que é justamente isso, né? Provocar essas experiências, esses encontros com o filme, essas reflexões, eu acho que é sensacional esse projeto e que bom que, enfim, fico feliz de participar de alguma forma, né, nessa conversa aqui, que eu acho que, e espero um dia conhecer, né, o cinema, enfim, já tenho muita vontade. Gente, então, muito obrigado mais uma vez, assim, por estarem aqui e compartilharem conosco essa experiência pré-Rivello, na verdade, Rivello. Assim. E é isso, assim, espero que vocês, enfim, também conheçam, não só conheçam, como programem no Rivello também. É, quem sabe a gente negocia isso futuramente, né? De trazer mostras suas, pensamentos seus para o Cine Rivello e, enfim, acho que isso vai ser uma experiência muito legal. Levando em conta, essa mostra foi feita pela Lei Aldir Blanc, que foi uma luta muito, muito grande de Benedita da Silva e Jandira Fegali, mais algumas pessoas, eu estou citando aqui essas duas pessoas, que isso foi possível, sobretudo por causa delas, e de outras pessoas, obviamente. Assim, eu estou citando elas porque ficaram mais em evidência. Então, muito obrigado pela luta de vocês, e por ter amenizado um pouco o sofrimento de tantas pessoas da cultura que, enfim, passaram realmente perrengues e continuam passando perrengues gigantescos em função da pandemia e desse governo maldito. Tá bom, gente? Muito obrigado mesmo. Então, assim, encerramos essa experiência incrível. Obrigado, valeu.